Ya es muy campurbado. Ya. No. What's up? Oh. Pessoal, foram levar minha bicicleta, não sei se pode fazer o que mais, não vou explicar. Não vou explicar nada, só se vocês bater 100 mil likes. O que eu vou explicar? Ai, levar meu portão! Let me go. Andre. Mano, vamos. Não vamos falar na mamãe porque é isso que eu não digo. Así no se troca. Estaba vendiendo esa moto con mil tan. Apretar, comprar ya cosas. Chaves, pato. ¿Qué? Vendame. 55 mil pesos de pedal que compramos. ¿Comprar un pedal? Então, não, eu não queria. É 50 e tal. Não, eu tô vendo que é mil. Isso é minha chave. Isso aqui vai ser como? Como que eu vou passar? Se vaca, né? O que? Vou que? Mas, ah? Comprar com que dinheiro? Comprar com dinheiro aqui. Não tem dinheiro. Não tem dinheiro. Eu não vou mexer, né? Tá falando da câmera, Andy, filma. Tá falando se você coisa usar, vai pagar. Se você usar, não vai pagar. Afinal é assim. Então você também tem que comprar chave. Vamos apanhar, vamos apanhar. Vai querer pagar, né? Me espalhem da sua. Que Deus que tem 32 dias, 32 dias. Comprar um seu pedal. Agora, mas não quero andar. Olha o pedal e olha esse aqui, colega. Olha o pedal e olha o nome. Tá gasto. Mas nem tu vai alto. Mas não mete. Hey, BBB, open the damn door. Open the door. Beep,
eso. 55 y 2. Bien barato até. Oh, você me assustaste mil, boludo. No. Se gato fue un. Me mostro para el pato, bem. Olha, no quería. Just watch me break it.